também tem o aparelho de soldar. Meu pai tem. Você monta aqui na moto. Eu não estava com estresse, né? Manos pararam. Deus, arranjar alguém para mim. Trouxeste, cara? Ah, pois trouxe. Não vai, não. Não foi aqui. O frio.
peregrinos. Para vir do Minho. Começa aqui por cima. O correio deixa para aí. Cara, deixa eu filmar para dar, depois sim, pausa. Deixa-me filmar, para dar. Então começou a Está cortar. a filmar, não? Está a filmar? Não. Vai filmar, não? Isto é que é saúde. Saúde! Chupa. Puta, mano. Ora bem, vamos lá então para a taça. E a ventoinha não trabalha, mano.